Bom dia, pessoal! Estou aqui mais uma vez, meus filhos chegaram, graças a Deus, estão aqui passando aqui o final de semana da Semana Santa com a gente. Vim aqui, na Semana Santa aqui. Amanda, veio o meu netinho. Pra comer o peixinho aqui da veinha. Peixe, já comemos peixe, mas ainda vamos fazer agora um foguinho para nós comer mais peixe e assar uma carninha, se der certo. E eu vou buscar a minha guia aqui, já me pediram, está lá na casa de Jariel, na Casa Nova. A minha guia está lá, eu vou buscar, é uma guia dupla, que faz assim, tá, que é melhor de ajeitar o peixe. Ficou bacana, depois que já deu aqui, colocou essa porteirazinha aqui, a cancelazinha, agora é bem feito, viu? Né, pai? Só que aqui ainda ficou com defeito. Olha, o meio disse que para uma hora eu me ajeitar. Disse, olha, tu ajeita, você ajeita. Porque ela ficou assim, ó. Se parir aqui embaixo ficar certinho, aqui em cima tá atrasado, né? É mesmo. Mas foi o defeito foi nesse murão ali, que saiu do prumo. Quando esticou a cerca, ele pendeu. Ah, foi no morão, né? É. Mas aqui tem um jeito, só é ele. Só é cavar essa aqui dentro para você mostrar você aqui. É bem feito aqui, ó. É. Cancela, eu gostei, hein? Porque ele já tá chumbado demais, já tá seco. Aí eu disse, olha, aqui é fácil, é só dar um corte aqui assim na madeira, empurra assim mais para dentro, que aí ela vai dar o prumo. Tá só uma diferença de 1 centímetro. Ele cavou, essa parte embutiu dentro aí fica sequinho. Ah, e depois eu vim consertar uma horinha aí, mais tempo, e fazer isso com você. Esse coisinha aqui. Vem carpinteiro também. Porque só um enganche, enquanto ele disse que ele vai trazer ainda também o ferrolho. Quando ele saiu daqui do sítio, foi para Maceió, aí trabalhou de carpinteiro, de serralheiro, né, pai? É. Foi açougueiro. Eu fui muita Foi muita coisa, viu? Pedreiro, tudo. Foi padeiro, teve panificação, padeiro, passou 3 anos, não foi, pai? Muita coisa eu fiz na minha vida já, né? Fazendo pão, 3 anos lá no Vilagem. Eu já trabalhei com panificação também. A maior parte foi no mercadinho, não foi que o senhor botou lá um mercadinho? No mercadinho também mais tempo, Foi. Pois é. Esse velho já trabalhou demais de muita coisa, de pedreiro, de... Se for falar... Uma vez um primo meu perguntou, vamos ver que tem mais profissão de desborado, começamos. Eu fui pedreiro, eu fui carpinteiro, eu fui isso, aquilo aí, já ia em 40 profissões, aí disse, olha, eu já fui palhaço de circo agora, dessa vez também, já fui é o quê pra você, né? Parece que fui onde? O cara foi até palhaço, hein? O cabelinho era bom. O cara tem que se desjobar pra ganhar um realzinho, né, velho? Pra trazer o pão de cada dia. Agora eu vou pegar a minha galinha pra lá, e essa casa tá quase pronta de tudo. Vai tá bonita a casa. Hoje ele disse que vinha pra cá hoje, não sei se ele chega. Bastante tempo aí ele. Aqui ele pretende aqui na estrada fazer paralelepípedo, pai? É, ele botar aquelas pedras. Paralelepípedo aqui, ó. Pra passar o carro. Quando eu chuvar, é o que ficou, né? É, ficar levado aqui. Aí eles não, vai ser de paralelepípedo aqui e ali, e aqui eu vou fazer um canteirinho cheio de grama. Aí vai ficar bacana mesmo. Se for assim, vai ficar bacana mesmo. O lado que passa a roda do carro vai ser o paralelepípedo e no meio a grama, né? Ah, vai ficar lindo, tá bom. E aqui vai botar, já tá ali a cancela daqui. Ah, daqui? Daqui também já chegou já. Ó, pessoal, as 2 colunas aqui, já vai desceu mais. Botar a cancela aqui, o portão, né? Ele tava curto, ele desceu mais um pouquinho, porque ele quer para cobrir, né? Ah, sim. É de madeira, para cobrir para não descer. Ah, sim, vai ficar bacana. Aqui nem uma casinha aqui. É, fica bonito mesmo. Aqui já. Aqui está quase pronto, já tá. Um pouco, só puxar o piso, já bateram. O piso depois das calçadas. Da peneira aqui, ó. É. Já chegou o cimento para terminar. Por dentro essa casa já está pronto de tudo. Eu não vou mostrar por causa que está fechado, né? É. Vamos pegar uma grezinha aqui, né, pai? A minha greia que ele deixou aqui, agora não sei onde. Ele falou que estava aqui, só está aqui lugar. Agora aqui olha onde. Procurar para você. Tá fazendo fogão? Tá fazendo fogão, tudo tijolozinho batido, né? Aquele batidozinho, esse tijolo aí que ele compra, ó. Ele já é redondinho, ó. É. Já fez as lajes de fogão. Aqui, esse dele é diferente, ó. Vou ver se eu acho que minha greta tá por aqui, depois por aqui é muito. Aqui vai. Aqui foi diferente, ó. Esse forno não é daquele que a gente faz, não, esse forno, ó. Esse já vem de fábrica. É mesmo. Ele é um forno de ferro fundido. Forno grande, né? É. Aqui vai ter um. Olha, pessoal. Aqui vai ter um forno. É, o ferro é. É, ele é fundido. Ele ferro bom. Ele fez um pedido, chegou esse forno. Assim de fábrica. E aqui em cima vai ser o defumador. A gente dá aqui, ele é o cara, ó. Tem um buraquinho aqui, ó.
E é? É, esse buraquinho aqui. Tem um buraco ali. Aqui vai botar onde é que é a rolagem. Vai ter defumador. Ao mesmo tempo que tá assando aqui uma coisa no forno, a fumaça tá indo, de defumar uma carne, né? Um peixe, Entendi. não é isso? Fazer um porquinho defumado, uma carnezinha defumada, né? Mas É, bacana. Aqui uma piazinha de mármore grande, ó. Tudo no mármore aqui, ó. Já forrou todo de cerâmica, né? É. Como poeira aqui afora. Tá fazendo só puxar o piso aqui. Ó, também botou dessa mesma cerâmica. O quarto já tá pronto. Aqui é o que? Tipo uma dispensazinha ou banheiro? É os banheiros Aqui de fora? aqui é um banheiro. Aqui é um quartozinho. E aqui um banheiro. A dispensa é aqui, ó. Não pensa assim, ó. Tem coisa de guardar coisa, né? É. O carvão tá aqui, ó. Minha não tá. É só o carvão. Ó, aqui ficou pra botar alguma coisinha. É. Mas vamos pra Grandão, viu? A casa é enorme, né? É Olha, grande. Essas tá placas fazendo cozinha, tá- bacana mesmo. Essa placa é pra lá, pra botar ainda lá na parte do fogão. Sim, os mármores Vai ali, ter né? churrasqueira também ali. Já foi botando fogando os mármores. E minha guia tá onde? E a sogra? A minha guia tá... Eu disse, eu deixei ali, vai deixar ali a outra. Tá, um estava pendurado. Olha ela ali, achei. Achou? Olha ela lá em cima. Ali, atrás do fogão, lá do outro lado, velho. Ah, você tava pendurado aqui. Eu vi agora, né? Olha, tá aqui. Eu tava pendurado, deve estar em Tá cima, né? pendurado, tá na onde? Essa galinha pra nascer nossa pica também. É, Cadê essa galinha aqui? Que abre fecha. essa é boa. Essa é boa. Pois é, a gente aqui tá muito bonita essa galinha. Pra vocês verem que tá ficando, ó. Esse daqui sobrou esse tijolinho, ó. Ele vai fazer com esse tijolo uma churrasqueira. É É. sobra do fogão. Aí sobrou um tijolo, vai dar uma churrasqueira. Ele quer fazer a churrasqueira para vai ser aqui. Ele explicou para mim, disse ia fazer aqui, assim, uma churrasqueirazinha aqui nesse cantinho. Porque aí vai, já dá já para o fogo, puxar um brasa para cá e aqui já faz uma churrasqueirazinha. É mesmo. Aí vai ficar bacana. E aquelas placas, que tá lá fora, vai ser porra de mármore aqui, ó. Por cima, né? Esse negócio bem Vai, bacana. vai ficar bem feito mesmo. Então né? ele quer uma casa para morar até o final da vida, né? É, aí já fazendo Ele disse bem assim que feito terminar mesmo. aqui, mas eu estou acreditando que eles dentro de uma semana vão terminar agora. Porque Tá, por dentro a faltando casa está pouco. toda pronta. Uma hora que eu estiver aqui, que eu estiver aqui, eu reimagino para gravar para você mostrar a casa dele, que tá bacana. É, faz a gravação com ele. Talvez hoje ele chegue. Aí eu vou mostrar por dentro. É isso aí. Mas tá ficando bonita a casa do homem. Tá. E agora vamos descer, vamos trabalhar, vamos arrumar a lenha, né? É. Fazer umas fogueirinhas. Vamos lá, pessoal. Agora vamos descer pra casa. Vamos ficar a lenha lá embaixo. Então vamos buscar linha. né? A vista ficou bacana aqui, ficou. Aqui, vista. E aqui é bem ventilado. Já lá em casa não pega do vento, porque aqui é alto, né? É. Aí parece que o vento passa por cima. E aqui onde ele É tá bem com ventilado espaço mesmo aqui, ó. bacana. Quando ele fizer isso aqui de pedra, que ele tá falando, de fazer. Essa estrada, aí já tá um negócio bacana dele. Só o ouro, velho. Só o ouro. Aqui vai ter que cimentar essa parte, né? Pra subir, né? É. Tá bacana aqui. Aí, essas telas aqui é pra galinha não passar, essas coisas. Bicho. Essa tele, ele botou uma textura galvanizada, ó. Ó, até arrodeando todinha, né, Aço pai? galvanizado. Isso aqui vai durar muitos anos. Ele arrudou todinho, cercou a casa Ué. dessa tele. Isso é bom pra proteger mesmo de... Deixa eu ver se ele já botou o portãozinho ali. Vai, botou, ó. Botou um portãozinho ali também. Pra passar aqui, é do outro lado aqui é dele, as bananeiras, vai. É, aqui tá isso aí. Ah, também aqui faz parte do terreno dele. Botou um portãozinho aqui. É um portãozinho já usado, mas ó. Né? É. Podia ter ficado em ferro velho, que já tá usado. Mas é um portãozinho bom, só pra passar por outro lado. Não, é só pra passar pro outro lado ali pras E do lado bananas. também ele botou o portão, olha o outro. Aqui é bom também, ó. Porque ele botou essas telas aqui, as galinhas não passam, aí plantou o milho, ó. Já plantou o milho, ó. Aí as galinhas não comem, né? A galinha não come não, aqui. A galinha não tem como passar, né? É. Já secou todo. Essa plantaçãozinha de milho já vai ter milho no São João. Já vou ter milho já. É. Vai ser barulho só. Ah, o portão da linha é esse daqui, ó. Ah, o do lado da frente? Da frente. Já deu e botar, ó. Tá com trabalho com tudo, ó. São duas bandas também. Ah, que bonito o portão aí. Todo de 5 pilhas, ó. Madeira boa. Rapaz, bem feito. Mesmo. Todo parafusado. Aí ele vai botar essa semana, já bota essas coisas aí. Portãozinho.
Então vamos arrudar aqui de volta. Tá chegando aqui, né? Já voltamos pro fundo. Batedor. Cadê? Vamos lá buscar lenha? Bora pegar a lenha agora. Bora. Aí tem outro portão ali, ó, né? Vai do outro lado. E vou pegar aquele portão ali, ó. Pra passar pro outro lado de lá. Aquele portão é aquele portão do lado, do outro É. lado que fala, né? Aqui vai ter um inscrito meu disse, mas Seraldo, a sua casa não ficou mais aquela paisagem que era quando tinha bananeira aí, não. Mas aqui tem muita bandeira redonda, tem bastante, tem muita bandeira Ah, redonda aí. tem aqui. E ele disse que ia fazer um sítio mesmo, um pomar bem bonito. Com laranjeiro, com goiabeira, com todo tipo de fruta. De fruta. Aí vai ficar muito bonito também, né? Vai, oxe, vai ficar bacana. Eu tava falando, se eu tivesse terreno lá em Maceió, eu plantava só fruteira. Só aí, porque mãe gosta dessas outras plantas que não dá fruto, né? Aqui Só tem planta. negócio de flor, né? Ah, eu disse, oxe, mãe, não tem muito futuro nessas plantas da senhora, só presta as que dá fruto. Aí ela gosta das plantas que acha bonito. Ela disse, eu só gosto de pé de fruteira, que dá fruto, fazer um suco, Fazer suco, Marcelo. fazer doce, fazer de tudo. É bom. A fruta tá com jeito de tudo. É, na fruta. Olha pessoal, que mais bonito aqui, ó. A vista da lagoa. As casas ao redor aqui, a de pai, fica mais embaixo. Quer dizer, a de Jardim a de Sonhar é a mais próxima, né? É, pronto, o vizinho mais próximo meu agora é Marianja e ele. É, ficou no meio o senhor. Né? Foi. Daqui pra ali tem o quê? 50 metros? Não tem, talvez. Pra Marianja também. É. 40, 50 metros. E de Jardim a Pai tem uma cena ali, né? Que também a casa tem uma cena ali. Andava ali por trás. É, já por trás das bananeiras. E aqui vamos descendo. Que a gente vai procurar uma lenha, Fazer fogueira. fazer uma fogueira. O velho já botou a lenha nas costas. Já tem lenha aqui, gente, ó. Ah. Meio de lenha, tudo sequinha. Vou levar um bocado dessa. E na volta nós vamos com a carroça, né? É, que a gente quer pegar um peixe, né, para ir fazer uma fogueira para assá-lo. Passar uns peixinhos. Vamos fazer uma fogueira Peixinho, bonita. Carne de porco tem ali. Uma carnezinha de porco também. É bom. É só ouro. Só alegria. Só alegria, né, velho? Pegar mais um pouquinho. Pronto. Eu vou pegar o meu também, peraí. Pega o seu aí. Vou dar uma pausinha aqui. Pega o seu fecho. E nós vamos descendo aqui. Eu peguei aqui já dois pau aqui também tá comigo. Aqui mais louco aqui, ó. Aí aqui na estrada tem mais também, ó. Nós voltando pra a carroça. Vamos trazer a carroça, tem muita lenha aqui na estrada. Tem mais. Tem esse outro grande. Tem uns galhozinhos, ó. Que é bom fazer fogo. E o velho vai com um freixo de lenha nas costas aqui, ó. Ah, tem mais aqui, ó. A beira já tem um monte de lenha. Ó, mais. Tô com a minha madeira aqui também. Tô com a mão só. Fazer aqui, né, pai? Pronto, gente. Vamos pegar agora a carroça. Vamos Pegar a botar carroça. mais. Fica mais Uma facilita. fogueirinha com a madeirinha sequinha assim, vai dar um fogo bacana. Vai mesmo. Vamos até assar aqui uma carnezinha de porco, um peixinho assado. Só o E ouro. assim tá ali uma brincadeira aqui já, né? É, Final de semana. Nós temos que fazer a nossa brincadeira também. isso aí. Vamos lá pegar a carroça? Vamos lá. Bom, pessoal. Cheguei agora com o carro de mão, ó. Carro de mão é melhor. É, carrocinha aqui é outra coisa. Deve estar os toquinhos aqui, ó. Não é isso? Isso. É outra coisa. Carrinho. Pra que se esforçar muito, né? Se tem um carrinho de mão. Carro de mão. E descendo mais ainda. Ainda mais descendo, ó. Descendo, É, o portanto diz que descendo tudo, Santa ajuda. e ajuda mesmo.
sequinho aqui. E tá bem sequinha a madeira. Na moda pra fazer o fogo. A seca velha, que ele acabou a seca velha, botou tudo de jurema novo. Tudo novo a cerca e esses é um resto de madeira da cerca velha. Foi? A gente faz fogueira. Tem arame, vai. Já deu uma carradinha boa, viu? Já. Ali tem mais pau lá descendo. É, vamos catando Agora devagarzinho. é só descer aqui no shotinho, ó. Só no shotinho. Devagarzinho aqui. Só no shotinho do baião. Do baião. Ó, tem um aqui, pai. Sequinho também. Deixa eu pegar esse. Madeirita sequinha. Aqui tem mais dois, ó. Mais dois aqui. Tá aqui. E aqui eu gosto de fazer assim, ó. É. E vamos descendo. Vamos descendo, mas é. O carro de mão já tá cheio. Já tem um bocado lá, que daqui já dá pra entregar. É. Você quer que carrinho? Eu pego na mão aqui. Eu pego também esse. Ah, bota aí. Pronto. Agora vamos pegar um pé da fogueira agora. É. Vamos. Vamos jogar aqui, ó. Isso. Pronto, gente. Tá aqui. A fogueira é tudo madeira boa. Olha Isso aqui é de jurema. A maioria é de jurema. Esses são de mulugu, esse aqui, ó. Esse de carrapateira. Tem um monte de É tudo madeira. sequinho, boa de fogo, né? Tá tudo boto de fogo, tá A seco. galinha já botei ali. Mais tarde vou olhar um couve aí, se tem peixe. E vamos ver como é que vai ficar essa fogueirinha hoje. Será que é bacana? Chegou até um sofoneiro aí na casa dos irmãos. Quem sabe se não tá com uma moda, né? É verdade. Pois é, gente, é o vídeo velhinho hoje. Aqui fazendo fogueirinha. Mas meu filho, olha ali, da casa do Daniel, da casa do meu primo ali, Jadiel. As coisinhas lá e assim nós vamos vivendo aqui nesse mundo velho, meu Deus. É isso aí, E velho. uma feliz Páscoa, né? Termina amanhã, né? É. Amanhã já é Domingo. domingo de Páscoa, né? Já é domingo de Páscoa. Domingo de Páscoa. E vocês fiquem com Deus, Deus abençoe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se Deus Ajuda o quiser. canal do Velhinho da Roça. Tchau, tchau, pessoal. Valeu. E um abraço para todo mundo. É isso aí. Bom, pessoal, já estou agora aqui para montar a fogueira. Estou mais quem? Mais tutu, né? Tutuzinho vem mais vovô, que é neto de vovô. Vamos fazer fogueirinha, vô. Digo, bora fazer fogueirinha, né? Tu sabe fazer fogueira? Pronto. Então bora começar a fogueirinha. Vai botando o pau assim, a tua. Pega os pequeninhos, a tua, os pequeninhos. O vovô vai botar isso. Como assim, vamos fazer essa fogueirinha assim, pezinho? É, fica melhor, né? Então vou botar um toco grosso embaixo. Começar com esse daqui, a tua. Vou comer. Né? Vou começar também. Vamos botar ela aqui assim. Aí vovô vai botando esses mais pequenos assim, ó. Esse daqui é assim. Assim. Esse daqui é assim. E é Esse daqui é assim. pra- já tem uma inteligência avançada. Aí vovô vai botar assim na tua. Esse daqui é assim. Montando a fogueira aqui. Tá na fogueirinha, né? A gente assar um peixe e uma carnezinha, né, filho? Essa peixe, carne hoje. Esse daqui é assim. É. Bota aí, ó. Já já a gente vai sair pra pescar pra pegar o peixe passar. Vamos já pescar. Vamos já pescar, tu aqui, ó. Vamos assim, ó. Bota aí, ó. Aqui é o Arthur, netozinho, meu sobrinho. Neto do pai. Esse daqui.
Arthur, Arthur, você tem essa, Arthur? Tá ficando bonita a fogueira de Arthur, né, Arthur? Nem a fogueira, é a fogueira. Esse daqui Bota. é aqui. E Arthur? Não se esquece de botar o fogo. Olha que fogueira linda que tá ficando, Arthur. Esse aqui, Arthur, que é o topo bom, Arthur. Bota embaixo, Arthur, esse. Depois eu vou cavar. Tu vai cavar? É. Esse daqui. Esse Arthur sabe trabalhar com fogueira, gente. Que pesadão. Esse é pesado, Arthur, é? Esse daqui é levinho. E é, Arthur. Fogueirão assim, Arthur. Esse daqui é aqui, ó. Qualquer movimento no joelho ele pula. Aí ele já morreu. Sim, Arthur sabe fazer isso, ele fez mesmo. De molho do Arthur aqui, ó, é maneirinho. Eu vou pegar o suco. Esse aqui é levinho. É levinho? E esse daqui, Arthur? Esse daqui. Esse também assim. Tá parecendo a fogueira do índio, viu? Fogueira é a maloca do índio. É a marloca do índio. É. Esse daqui também aqui, Arthur. Poxa. Agora o outro. E agora o outro. Bota o Arthur. Pronto, gente. Finalizou a fogueira. Tá pronta. Bom, pessoal, olha a fogueirinha, já tá prontinha. Mais tarde vai ter fogo, viu? Tá bacana aqui a minha fogueira, ficou bonita. Ela tá mais netinha aqui para botar fogo mais tarde. Pois é, gente, eu tava com vontade de mandar um abração aí para Lucivan e Teixeira de Freitas, Bahia. E Valdemar, é Valdemar de Santos, né? É o Vildemar, Vildemar, de São Paulo. de São Paulo, gente. Vildemar de São Paulo e Lucivan Teixeira de Freitas, Bahia. Um É abração isso para aí. vocês. Meus amigos, e apareça mesmo. Ele gosta de pescar, né? Ah, pois vem um dia para pescar mais o velho da roça, se Deus quiser. É isso Valeu, aí. gente. Tchau, tchau, pessoal. Fique com Deus, Deus abençoe. Um abraço bem forte do velhinho da roça. Tchau, pessoal.